céu pedir que olhasse por ti, que de ti cuidasse até me chamar. Sei que a vida leva já não traz, mas também sei que um dia vou voltar a ver-te outra vez. Sei que o tempo não para, o tempo, coisa rara, mas não há um dia que passe que não pense em ti. Eu sei que o tempo não para, o tempo, coisa rara, mas não há um dia que passe que não pense em ti. Falei ao céu, pedi que olhasse por ti, que de ti cuidasse até me chamar. Sei que a vida leva já não traz, mas também sei que um dia vou voltar a ver-te outra vez. Segunda parte da Praça da Alegria, a abrir com o Tiago Andrade Nunes. Olá, Tiago. Obrigado. Olá, por estares Jorge. Aqui connosco. Viva. É a primeira vez que te apresentas com temas originais teus, não é? Sim. Este tema foi escrito... Pronto, é um tema... Eu não lido muito bem com a perda, então escrevi este... Uhum. Falei ao céu, quase como mostrar as nossas fragilidades. Certo. E neste tempo... Está contido em algum destes livros, o poema que ouvimos? Por acaso não, há de estar no meu próximo livro, que vai sair em março. O próximo tema que eu cantar é que tem o mesmo título. Estão aqui duas publicações, ou é a mesma com... A mesma publicação, só que eu não me entendi com, com a editora em relação às cartas. Sim. E então eu disse, Teresa, olha, imprima as três. E ainda havia mais uma, só que trouxe um livro para o Jorge. Muito obrigado. E também para a Sónia. E fica como coleção, não é? Ora, essa. Quem colaborou no disco? No disco, para já eu queria fazer só uma referência. Sim? Que as ilustrações são feitas pelo meu irmão Pedro Andrade Nunes, que eu sou suspeito, um, mas é um excelente pintor, um grande abraço. E ficou uma ótima obra, vou-te dizer. Muito obrigado. Qualquer uma destas capas era uma capa admissível e acredito que a escolha fosse terrível para qualquer. Sim, exatamente. Então, quer por parte da editora, quer para tu. Em acordo... Fizeram as três e ainda capas. Tiago, fala um bocadinho do disco então, por exatamente. Favor, é um disco só de... Tem esta característica, não é? Originais meus. Sim. E também este convite também que faz a reflexão também no livro, que conta com algumas, canções por mim escritas. Sim. É um disco que vai ser de originais, que já está produzido, agora estamos à espera do melhor lançamento. Melhor data, não é? De melhor data, exatamente. Que este, tema este tempo dramático que estamos a viver... E o mesmo se passa com o restaurante, não é? O restaurante já era. Pois. Eu tive o privilégio de conseguir ter feito um negócio antes disto acontecer. O que, se eu tivesse agora o restaurante, não saberia o que é que... Alguma coisa iria suceder, não é? Mas o que pergunto é se... Porque acaba por também ajudar-te a construir a carreira que tu tens. Sem o dúvida. Restaurante acabou. Por... Tenho pena do Jorge não ter ido lá, mas... Não calhou. Sabes que viver a 300 km de distância é sempre uma boa desculpa para não ir ao restaurante. Exatamente. Para... Mas não é o caso. Não é uma desculpa. É porque claro. a vida não me levou lá. Mas é algo que ponderas de futuro voltar a fazer? Ter um espaço onde possas... Sim, eu estou... Cantar? Eu sinto muita falta.
Eu sinto muita falta. E era uma casa de fados. Então, aquele ambiente todo, as luzes apagadas, aquele bem regado. E ter convidados, não é? Ter convidados. Foi lá que conheci o Vitorino. Por exemplo? Que faz parte comigo do próximo tema, A Vida Sim. Passa. E foi uma história muito engraçada, porque quando eu conheci o Vitorino, foi precisamente na Saudade, na Taberna da Saudade, que era a minha casa. E o Vitorino, como sabem, tem uma quinta no Redondo, uma herdade no Redondo, e começou-me a trazer legumes e fruta oferecida para criar boa vizinhança, não sei, mas resultou no tema que vou apresentar. E quem sabe se o futuro não trará... Uma pessoa muito boa na minha vida. Um projeto onde possam boas pessoas aproximar-se de ti para que... Deus queira. Para que tudo continue, pelo menos com alguma esperança, não é? Exatamente. Que é isso, no fundo, também que tu cantas em cada um destes temas. Exatamente. Não? É uma dissertação, este é um lamento por alguém que já partiu. No meu caso particular, o meu pai, mas... Uhum. Quem eu não lido bem com a perda, então... Eu sei que há mais gente que se vai identificar. Claro que sim. Porque todos nós sofremos de perdas. Ninguém lida bem com a perda, não é? Então neste tempo que estamos a passar é dramático, porque... Pessoas estão próximas, não é? E quando se contam vidas como números é muito triste. E então eu acho que há muita gente que vai sentir, que vai querer falar ao céu, não é? Verdade, de certeza absoluta. Tiago Andrade Nunes, muito obrigado. Daqui a pouco reencontramos-nos aqui na Praça da Alegria para ouvirmos então esse dueto. Exatamente, a produção foi muito simpática, teve a amabilidade de fazer aqui uma montagem com o Jorge Vitorino. Vai ficar uma categoria. Muito meu obrigado. Meu caro amigo, muito obrigado. Até já. Muito obrigado. Até já, Jorge. Estamos na segunda parte.